Muito boa noite, família BPV. Boa noite, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos aqui na nossa live de toda segunda-feira, a Live BPV. E hoje está especial, muitas dicas aí, por isso eu peço você que compartilhe isso aqui, a live o máximo que você puder, para que essas informações venham chegar a mais pessoas. E sim, nós vamos ver aí dicas aí para você deixar aquele PC antigo com hardware mais antigo, ele também de forma rápida, né, agilizar, melhorar o desempenho dele. É possível? É possível sim. Lógico que não vai ser lá grandes maravilhas, mas é possível sim. Obviamente eu vou dar aqui algumas dicas que vai servir tanto para PC como para notebook também. E também para computadores mais novos também servem essas dicas, tá? Eu frisei computador antigo, que assim, né? Muitas pessoas ainda têm computadores mais modestos, mais antigos, tá bom? E vou partir logo, pessoal. Ó, eu quero agradecer aí o novo membro do canal, passou aqui, né? O novo membro aí, ele comentou aí, mas eu esqueci de ver o nome dele. Mas teve um novo membro no canal. Obrigado aí por se tornar membro patrocinador. Se der, comenta aí para eu ver de novo. Acho que é Gabriel o nome dele. E também quero mandar um abraço aí para o Maurício Brustein, né? Que o Daniel, que é membro aqui do canal, falou que ele é meu fã. Então, um abraço aí, o Maurício. Bom, mas vamos lá, pessoal. Vamos começar falando a respeito da questão do desempenho. O que que acontece? É Adriano, que é o novo membro. Adriano, ele comentou aí. Boa noite, Adriano. Ele é o novo membro aí do canal. Então vamos lá, questão de desempenho. A gente não pode aqui achar que, por exemplo, uma limpeza, né, uma otimização, isso, aquilo, outro, vai resolver o problema de um computador mais antigo, com hardware limitado. Não vai resolver, tá? Vai ser tipo assim uma coisa paliativa. Geralmente as pessoas que têm um computador mais fraco, elas vivem tendo mão de obra para poder pagar um profissional para ir lá verificar, fazer limpeza, aquela coisa toda. E aí o computador fica mais ou menos e a pessoa paga e sempre, né? Como um tempo atrás eu conversando com um inscrito aqui do canal, ele estava me falando que todo mês ele gastava um dinheiro com o técnico. O técnico ia lá para poder botar o computador mais rápido. Aí se você juntar esse dinheiro que a pessoa pagou todo mês para poder ser feita essa otimização, deixar o computador lá mais rápido, a pessoa poderia ter feito o que eu vou ensinar para vocês hoje, tá? Não é uma coisa assim que vai sair de graça, você vai ter que fazer o um investimento. Mas é a solução, presta atenção, é a solução para você que tem computador antigo, com hardware mais fracos, é a solução para você que está enfrentando disco sem, aquele problema de disco sem, que é o que geralmente deixa os computadores mais lentos. E quando a pessoa tenta então colocar o Windows 10 em máquinas mais antigas, ele não funciona muito bem. E de repente é aí que você está enfrentando esse problema todo. Mas isso é fácil de resolver. Basta você fazer um upgradezinho no teu computador que vai resolver o problema. Eu estou falando de quê? Eu estou falando de SSD, né? Já falei em outros vídeos, hoje eu vou frisar mais, mas tem dicas, tá? Eu vou dar mais dicas aqui, outras coisas importantes que você precisa estar fazendo aí para resolver o problema de vez dessa lentidão. Então o que acontece? O grande gargalo do teu computador é o seu HD. O HD também é responsável em máquinas mais antigas por dar aquele disco sem. Aquele disco que quando, né, o disco sem, ele deixa o computador todo travando, né? Quando você entra lá no gerenciador de tarefas, está lá erro disco sem, né? O disco está lá trabalhando sem, travado, o computador vai travar e vai ficar lento. E a maioria dos casos, quando a pessoa coloca um SSD, né, ela troca o HD dela e coloca o SSD, já resolve esse problema. E sim, o teu computador, mesmo sendo antigo, mesmo com Windows 10, se você colocar um SSD, ele vai ficar supimpa. Eu tenho aqui para vocês, tá? Deixa eu até posicionar aqui já, pessoal. Rapidinho. Eu vou compartilhar minha tela. A gente vai fazer tudo na tela do computador, que aí vocês vão vendo direitinho, tá? Eu vou abrir aqui a live, porque eu quero compartilhar aqui com vocês a minha descrição. A descrição aí da live.
que a gente vai abordando os assuntos aqui. Tá, peraí, eu vou rapidinho, pessoal, eu esqueci de colocar aqui na descrição, tá, o que eu queria mostrar para vocês. Tem de paciência que ao vivo é assim mesmo, hein? Ao vivo é assim mesmo. Eu esqueci aqui, mas já vou botar já aí para vocês. Pronto, já vou botar já. Aí eu vou pedir para você fazer um favor, atualizar a sua live, tá? Eu vou botar aqui, eu vou pedir para você atualizar. Pronto, botei. Tô salvando. Agora você dá F5 aí no teu navegador, na live, tá? Para poder aparecer para você o que eu botei aqui. Deixa eu atualizar o meu aqui para ver se já tá aparecendo. Vou botar aqui, Pronto, já tá aparecendo já. Eu vou compartilhar a tela. Isso aqui vai ficar também na descrição depois, tá? Para vocês darem uma olhadinha direitinho. Vai ficar na descrição, já tá. Vai ficar também no primeiro comentário fixado depois. Bom, tela compartilhada. Tô aqui embaixo agora, pessoal, porque atrapalha menos. Bom, então aqui, ó. Primeira coisa, ó. Eu botei aqui na descrição. A gente vai começar por aqui. Os produtos indicados, que são o SSD, né? Inclusive, procurei aqui algumas promoções aí de SSD para você pagar barato, que vai valer a pena esse investimento, tá? E também depois aqui botei o passo a passo aqui, que eu vou comentar algumas coisas com você aqui sobre formatação, coisa importante, tá bom? Mas vamos lá, vamos começar aqui pelos produtos. Ó, eu botei aqui em primeiro lugar um SSD da West Digital Green, né, de 120 GB. Leonardo, mas é muito pouco. 120 GB. Então, o que acontece? A pessoa que geralmente ela tem um PC fraco, a pessoa muitas vezes ela não tem muito dinheiro para investir. Então, quer dizer, com pouco dinheiro, deixa eu abrir aqui, ó. Ó, com pouco dinheiro, porque ele está custando, pessoal, aqui, ó, R$ 169. E esse aqui da West Digital, ele tem Prime, né? Então, você que é Prime, você consegue aí o frete gratuito. Você não paga nem frete, tá? Aí o que que acontece? Esse SSD é de 120. Então, geralmente, a pessoa que tem um computador antigo, ela já tem um HD lá. Então, você não vai simplesmente substituir o seu HD. Você deixa o HD também, só que você vai colocar o SSD. SSD tem que ser instalado na porta SATA 3 para ele te dar a velocidade que você precisa, tá bom? A velocidade desse aqui, ó, ele tem uma velocidade de leitura de 545 MB e de gravação 430 MB. Por que que eu botei esse aqui em primeiro? Porque tem outros aqui, tá vendo, ó? Tem o da Kingston 120 e tem também o SSD da Data. Deixa eu abrir aqui os outros dois. Tá? Agora, por que que eu coloquei, pessoal, o SSD da West Digital como melhor? Porque esse aqui, por exemplo, ó, ele tem uma velocidade aqui. Ele tem uma velocidade menor, o da Kingston e da Data. A Data ela colocou aqui. Cadê? Não, pera, eu abri só a Kingston. Agora sim, a Data. Aqui, ó. Ele tem uma velocidade de leitura, tá? De 500 MB. O West Digital, ele tem aqui a velocidade de leitura de 545, um pouco a mais. Tá vendo? Já é uma vantagem. E a gravação também tá aqui, ó. 320 MB, enquanto a West Digital, ele alcança de gravação 430 MB. O da Kingston, pessoal, aqui na propaganda do site aqui da Amazon, eu botei aqui na Amazon, que é um site que eu gosto muito, tá? Geralmente eu compro coisas aqui. E
foi o preço legal aqui que eu achei. É um site confiável, mas você pode pesquisar em qualquer outro lugar. Tem um nome aqui, você veja a referência aí. Então, o que que acontece? Esse da Kingston, aqui não tem a velocidade dele na propaganda, mas eu pesquisei e a velocidade dele é igualzinho aqui do Adata. São bons SSD também? São bons, tá? Mas assim, pela questão do preço aqui, o Kingston é um pouco mais barato, mas eu acho que você deve investir um pouco mais e pegar esse aqui, que esse aqui ele vai te dar um resultado melhor. Leonardo, 120 é muito pouco. Você também tem a opção aqui de 240, ó, tá vendo? 240, ele aumenta um pouquinho o preço, só sai R$250. Lembrando que você pode aqui parcelar, tá bom? Ele te dá aqui também o parcelamento. Ó. Cadê? Bom, dá para você ver aqui o parcelamento, quanto é que sai direitinho. Aqui, é aqui, é aqui. Cadê? Eu passei em cima aqui, o negócio apareceu. Aqui, ó. Ó, sem juros, dá parcela até 8 vezes sem juros. Sairia R$ 31,35 por mês. É muito barato, pessoal. Para o investimento e para o retorno, o custo-benefício que vai te dar, é muito bom. E eu estou falando isso aqui, 240, né? Mas assim, inicialmente eu falei com vocês o quê? Eu falei esse daqui, esse cara aqui, ó, de 120. Por quê? 120 você coloca o teu sistema operacional, tá? Você instala o seu sistema operacional no SSD. E o restante das coisas, né, jogos, arquivos, documentos, você coloca, deixa lá no teu HD. Coloca o sistema operacional aqui no SSD. Aí você vai ver que diferença vai dar no desempenho do seu computador. E o Windows 10 ele vai rodar bem. Se você está com PC fraco, você colocou o Windows 10, e o teu Windows 10 está travando, está lento, e você de repente está pensando assim, poxa, o problema é o sistema operacional. Não, o problema é o teu computador, que é fraco. A Microsoft, ela recomenda aí que, por exemplo, o Windows 10, ele precisa aí de, no caso a versão 64-bit, precisa de 2 GB de memória RAM, e aí de 32-bits precisa de 1 GB. Mas assim, eu não concordo com esses requisitos, tá? Você pode dobrar aí, Windows 10 64-bits, no mínimo 4 GB de memória RAM. E o 32-bits, no mínimo 2 GB. E outra coisa importante também, né, mesmo você fazendo, lógico que a versão Pro ela também vai rodar bem aqui no SSD, mas você pode também optar, na hora que você for usar o Windows 10, você pode optar pela versão Home Single Language. É uma versão que é mais simples, porém ela é mais leve. E tem também o Windows 10 Home, também você tem essa opção, entende? Você colocando isso aqui, você pode até colocar, só colocar o SSD, você já vai sentir a diferença toda. Mas assim, as outras coisas que eu vou falar agora aqui, vai melhorar ainda mais o desempenho do seu computador. Então, os links estão aí na descrição. Esse aqui são os 3 modelos que eu indico, tá bom? Não adiantaria botar uma opção de coisa aí, né? Vamos voltar aqui para... isso aqui, pessoal, o SSD... tanto para quem usa o desktop, PC de mesa, como para você também que usa notebook. O teu notebook também dá para você substituir o HD e colocar SSD. E vai melhorar o desempenho do seu notebook. E para notebook também tem aqui, ó, as bases cooler, né, base com ventilador, que eu falei numa live recente aí. Também tem as opções aqui que eu botei aqui, lá pelo site da Amazon, também baratinho, e vai te dar um upgrade muito bacana para você usar o notebook, ele não esquentar tanto e você ganha desempenho, tá bom? Depois você confere aqui. Agora, mais abaixo aqui, ó, eu botei aqui, ó, assista também o passo a passo. Primeira coisa, tá? Mesmo você que já trocou, botou SSD, poxa, Leonardo, já melhorou, já está mais rápido. Inclusive, bota aí no chat, você que tinha HD, colocou SSD e teu computador simplesmente passou a voar. Coloca aí, que vai servir de referência para as outras pessoas também. Então, o que acontece? Aí você já trocou, poxa, já está bastante rápido, mas tem como melhorar ainda mais? Tem.
Tá, como que você melhora? Inclusive você, de repente, Leonardo, eu não posso agora colocar um SSD, o que que eu faço? Você pode aí, teu computador tá lento, tá travando, tá dando disco sem? Formata o computador. Eu tenho falado isso aqui há anos, pessoal, que é muito importante que você crie o hábito de formatar o computador pelo menos uma vez no ano. Isso ajuda muito. Você ganha sim em performance, em desempenho. O Windows, com o passar do tempo, principalmente em máquinas antigas, o Windows, com o passar do tempo, ele vai ficando lento por si só. Isso é comprovado. Você pode fazer aí o antes e depois. Eu já peguei situações, quer ver? Deixa eu abrir aqui, ó. É isso aqui que eu tava falando com vocês, ó. Tá vendo o gerenciador aqui de tarefas? Então, o que acontece? Geralmente a pessoa que usa HD, o Windows 10 principalmente, ele dá aqui um erro aqui no disco, tá vendo? Aqui na parte de disco, o disco fica chegando a 100 aqui, ó. E quando o disco chega a 100 aqui, ele vai travar o teu computador, vai ficar tudo lento. Entendeu? Então tem pessoas que enfrentam esse problema. Tem algumas dicas na internet, eu mesmo tenho um vídeo no canal aí, onde eu dou diversas dicas para você tentar tirar o problema do disco 100. Mas a melhor forma de você tirar esse problema da tua vida é você colocar SSD. O SSD, a chance dele dar disco 100 é mínima, tá bom? Mas mesmo assim, você não pode colocar SSD agora e você quer uma solução. Formata. Eu já peguei situações que estava dando disco 100 aqui direto, eu formatei o computador e o disco passou a não dar mais 100 aqui e ficou funcionando tranquilo, entendeu? Então esse é o caminho. E para você formatar, pessoal, aí tem um vídeo aqui que eu não vou mostrar tudo aqui na live, senão a gente vai fazer uma live aqui de 3 horas, tá bom? Aí tem vídeos aqui que assim quando a live terminar, veja tudo aqui com calma, não tenha pressa não. Eu vejo muitas pessoas, principalmente na live, que a gente está explicando aqui as coisas e a pessoa tá batendo papo, tá digitando e às vezes a pessoa pergunta coisa que a gente já falou, que a gente já explicou, entendeu? Às vezes coisa que está ali no vídeo, já tá, a resposta está ali, a pessoa não consegue entender. Por quê? Porque não prestou atenção direito. Então depois você tira um tempo com calma, assista cada um desses vídeos aqui. O passo a passo para você formatar seu computador. Primeira coisa, você vai baixar a ISO original do Windows. Então aqui tem um vídeo que eu mostro como faz para baixar lá direto do site da Microsoft. Aqui é sem a ferramenta. É sem a ferramenta Media Creator Tool, mas você pode utilizar também a Media Creator Tool para poder baixar. Mas assim, aqui você baixa pelo navegador. É um truque aqui que tem que você bota aqui, que ele simula, né, um tipo de celular e dá para você baixar. Vê o vídeo que você vai entender. Então, com a ISO do Windows 10, aí o que, que você precisa fazer? Você precisa criar um pendrive bootável. Eu fiz uma live recente, uma live vídeo recente aqui no canal, foi semana passada. Como criar um pendrive bootável de forma fácil. Guia completo. Eu tenho outros vídeos sobre isso, mas é interessante que você veja esse vídeo aqui. Nesse vídeo eu mostro tudo. Eu mostro como você faz para baixar a ISO lá pela Media Creator Tool. Eu mostro como você faz para baixar a ISO pelo Rufus. Eu mostro a questão de esquema de partição, estilo de partição. Porque muitas pessoas às vezes criam a ISO, um pendrive bootável pela Media Creator Tool, a ferramenta da Microsoft. Quando ela vai formatar o computador, não dá. Fala lá que o esquema de partição dela tá errado, tá, né? Ela tá tentando formatar de repente em GPT e tá em MBR. Então tudo isso eu mostro nesse vídeo aqui. Inclusive eu mostro até como baixar a ISO do Windows 10 pelo Rufus. O Rufus, ele é um programa que faz, cria o pendrive bootável e ele lá dá para você escolher entre o GPT e o MBR, entendeu? Então você primeiro veja qual é a partição, qual é a sua partição aí, para ver. É simples, eu deixei até aqui, pessoal, tá vendo aqui, ó? Ó, mais abaixo aqui, ó, programas usados. Primeira coisa, tá? Aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Baixar o programa SPEC, eu já vou falar sobre SPEC. Para que ele vai ser útil para você? Baixar o programa Show Disk Partition Style. Esse programinha aqui, deixa eu abrir aqui direitinho. Tá aqui no site. Tudo que eu estou mostrando está aí na descrição, só você ver, tá bom? Então aqui eu mostro aqui, ó.
É só você clicar aqui em baixar agora, tá bom? Aí você vai baixar o programa. É simples para baixar, quer ver? Deixa eu ver se está tudo direitinho aqui com o OBS. É, tá dando umas travadas, né? É, tá vermelho aqui. Mas tá transmitindo. Tá transmitindo. Aí para baixar é só você descer aqui, ó. Vem aqui, ó, download. Aí você vai baixar o programa. O programa é esse programinha aqui, ó. Eu botei ele aqui no iniciar do Windows. Aquele aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Vê se você consegue enxergar, ó. Aí tá aqui o meu SSD, que é da data. E ele tá mostrando aqui a partição. Tá vendo? Aqui, ó, GPT. Então você usa o programa e você vê aqui qual é o esquema de partição do teu HD, como que tá aí, ou SSD. Então se tiver GPT aqui, aí você cria em GPT lá no Rufus, como eu mostro no vídeo aí como criar um pendrive bootável. Se tiver MBR, aí você cria em MBR. Aí eu até dei uma dica lá para técnicos no outro vídeo. Eu deixo até falar com vocês aqui. Você que é técnico, você que trabalha com isso, pega o Rufus, né? Compra aí dois pendrives, tá? E você cria dois pendrives aí bootáveis. Cria um com MBR e cria outro com GPT. Que aí, quando você for atender o teu cliente, se a pessoa tiver lá em GPT, você usa o GPT. Se tiver com MBR, você usa o MBR. Então é uma mão na roda. Então, o que que você fez? Você criou o pendrive bootável já, tá? Seguindo aqui o passo a passo, baixou ISO, criou o pendrive bootável. Aí tem o vídeo aqui, ó, como formatar o PC com o pendrive bootável. Então esse vídeo aqui eu mostro como você faz para formatar. Você que ainda não sabe, né, como faz, você que não tem experiência ainda, tá? E depois aqui, ó, que aí você formatou, aí o que que você vai fazer? Esse vídeo aqui, isso aqui é para você manter. Ó, como ter um maior desempenho no PC, faça isso de 15 em 15 dias. Isso aqui é para você manter. De 15 em 15 dias, você fazer limpeza, otimizar você mesmo, sem precisar gastar aí com técnico, tá? Aí agora, depois que você formatou, preste atenção. O Windows, o que que ele vai fazer? O Windows ele vai instalar todos os drives aí automaticamente. Na maior parte das vezes ele já deixa tudo funcionando. Só que muitas vezes ele usa drives genéricos, que não é o que você quer para ter um melhor desempenho. Aí o que que você vai fazer? Deixa eu ver que se a internet voltou normal. Não tá, tá baixo, mas tá indo. Tá indo, vamos lá. Aí o que que você vai fazer? Você vai baixar esse programa aqui, o SPEC. Tá vendo? Esse programinha aqui. Esse programa é muito bom. Deixa eu abrir aqui o meu para você ver. Pessoal mais antigo aqui no canal já conhece já o SPEC. O SPEC é um programa que ele mostra aqui todas as configurações, o modelo de cada hardware teu aqui, mostra também a temperatura do teu processador, da tua placa de vídeo, tá vendo? Do teu computador em geral. Então é um programa que você deve ter aí no seu computador, SPEC, tá bom? Ele é muito útil. Aí o que que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, que é placa-mãe, tá vendo? Motherboard, né? Aí você vai vir aqui, ó, modelo. A minha é uma Z390 Game X. Você copia aqui o modelo, copia aqui direitinho. Aí você abre o seu navegador aí. E pesquisa, tá vendo? Suporte Gigabyte, essa aqui, ó. Esse aqui é o site oficial aí da tua placa-mãe. Por isso que você tem que ver o modelo, tá? Aí o que que você vai fazer aqui, ó? Você vai vir, se o teu não abrir direto, você vem aqui em suporte, geralmente é suporte. Aí você bota aqui o teu sistema operacional, geralmente ele marca já o Windows 10 64 bits, eu estou utilizando. Aí o que que você vai fazer? Primeira coisa, ó,
áudio. Aí você vai baixar aqui o drive de áudio do seu computador, que é o mais recente. Você veja aqui a data mais recente, clica aqui em download. Aí aquele processo de drive, geralmente vem zipado, né, compactado, você bota extrair aqui, vai lá no setup do drive e bota para instalar. Instala o drive aí. Então o drive mais recente. Aí descendo mais abaixo, também tem aqui, ó, o drive do chipset da sua placa-mãe. É importante também você estar baixando ele e instalando aí no seu computador. Depois vem aqui LAN. LAN é o drive da placa de rede, da sua internet. Ó, o meu aqui, por exemplo, a versão mais nova é 25.1. Tá vendo? Aí você faça o mesmo processo para poder instalar. Aqui não precisa. VGA também não precisa, porque é a sua placa de vídeo. Se você tem a placa de vídeo aí, você deve ir no próprio site do fabricante. Se tiver aí, por exemplo, tem uma placa de vídeo da NVIDIA, vai lá no navegador, bota lá NVIDIA Drives. Aí você bota o modelo da tua placa de vídeo, baixa o drive mais atual de lá e atualiza. Fazendo isso aqui é a forma mais prática e mais certa de você botar aí os drives corretos no teu Windows. Por mais que o Windows mesmo, lá pelo Windows Update, ele já coloca. Mas é bom você fazer isso aqui, tá bom? Aí mais o que aqui? Aí tem aqui o programa Rufus, né, que também vai estar lá no outro vídeo. Nesse vídeo aqui também tem na descrição para você baixar o Rufus. É o melhor programa para você estar aí criando pendrive bootável. E para você, no caso que tem notebook, o vídeo que eu falei é esse aqui, ó. Notebook esquentando muito e desligando sozinho. Guia completo. Aí você também faça, tá bom? Faça aí que vai melhorar. E, pessoal, aqui, nesse aqui, ó, como ter um desempenho no PC, faça de 15 em 15 dias, eu ensino aqui você a mexer, a configurar a aparência do Windows, né? A fazer limpeza de arquivos temporários, a desabilitar aplicativos em segundo plano. Tudo isso aí tá aí nesse vídeo. E também no vídeo tem a matéria embaixo também que dá acesso lá para você fazer tudinho. Tá certo? Então é isso aí. Fazendo isso aqui, quando você formata o teu Windows, vamos supor, você está com o computador aí é antigo. Se você formatar ele, fazer tudo direitinho, vai ficar rápido, vai ficar mais rápido do que estava. Vai parar de travar, essas coisas todas aí desagradáveis, né? Bichinho passando aqui. Essas coisas todas aí desagradáveis que fica acontecendo no computador. Então isso aqui é muito bom, muito prático, tá bom? Formatando. Agora, vale lembrar... O Windows não está recebendo? Está recebendo sim. Vocês estão me vendo aí, pessoal? Está me ouvindo aí direitinho? Coloca aí no chat, por favor. Lembrando que a live ela fica gravada, tá? Depois você pode ver tudo direitinho. Só esperar um pouquinho. A confirmação de vocês, se vocês estão me vendo, o áudio está saindo direitinho. Que apareceu uma informação aqui para mim que não está indo áudio, não está indo imagem, não está recebendo sinal. É complicado, problema de internet é complicado, gente. Parece que agora normalizou. Olha, para você que está com dificuldade de baixar a ISO do Windows 10, hoje até teve um inscrito aqui no canal, que ele estava me falando que lá pela ferramenta Media Creator Tool, estava tendo dificuldade de baixar a versão Pro, só tinha ROM e a Single Language. Que o certo da ISO é você baixar a ISO e ali toda ela ter todas as versões ali dentro, entendeu? Na hora que você vai formatar, você escolhe qual versão que você quer.
Então você pode tentar o método que eu mostro aí no vídeo que está aí na descrição, tá? Áudio está ok, tá boa sim. Então, tá bom. Bom, eu vou. Vamos fazer o seguinte, vou um pouquinho para o chat aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui. Deixa eu abrir aqui o chat, vou responder um pouquinho aí. São 9 horas e 30 minutos. Hoje a gente não vai ficar muito tempo, tá bom? Mas. Pronto, tô abrindo aqui o chat. Se vocês tiverem alguma pergunta, tá? Eu vou estar respondendo. O Raoni Guilherme está perguntando: BPV, quando ligo o meu notebook, ele fica normal, mas depois de uma hora ele trava e tem que desligar. O que fazer? Então tem que ver se ele está travando por causa de aquecimento, se ele está aquecendo muito. Se ele estiver aquecendo muito, aí você vai precisar de uma base cooler. Eu indico até três modelos aí na descrição: tem aí produtos usados, né? Indicados, produtos indicados. Aí você veja aí, essa base cooler, ela vai levantar o teu notebook e tem ali ventoinhas. Então aí ajuda a refrigerar. Por que que o notebook esquenta tanto? Porque ele tem dificuldade, pessoal, de sair o ar quente de dentro dele, entendeu? Aí começa a travar tudo. Adriano Ramos Leite, novo membro aí do canal, está perguntando: tem algum vídeo que fala de VPN no Windows 10? Então, eu tenho um vídeo aí que eu falo sobre VPN, pesquisa aí no canal, tá bom? Aí serve para qualquer Windows. O Carlos Antônio está perguntando: tem como instalar o Windows no próprio computador sem precisar de pendrive? Tem sim, tá? Sem precisar de pendrive, sem nada. Entra aí no canal, eu vou até mostrar aqui para vocês. Pera aí. Pro, só tinha ROM e a single language. Que o certo da ISO é você baixar aí. Pera aí, meu amiguinho. Deixa eu mostrar aqui. Aqui, ó, no canal, a tela tá assim porque eu aproximei, tá, pessoal? Que é muita luz aqui em cima de mim, eu não enxergo, acaba me ofuscando a vista. Então, tem a pesquisa aqui do YouTube, tem a pesquisa aqui do canal. Aqui na pesquisa do canal, você bota aqui, ó, formatação. E dá Enter. Aí vai botar aqui, ó, como formatar um PC com pendrive botável. É isso aqui, ó. A forma mais fácil de formatar seu PC. Tá? Aqui é sem usar, ó, aqui, ó. Aprenda como formatar seu PC de forma fácil, sem utilizar CD, barra DVD ou pendrive. Então tem esse método aqui, tá bom? Respondida a pergunta? Deixa eu checar uma outra coisa aqui. Valdinei Alves, tenho SSD de 360 GB.
E o que acontece? Testando com o Crystal Disk Mark, e ele dá valor de 229, sendo que era para dar 500 e pouco. Ah, no caso, ele, a velocidade dele, do fabricante, que o fabricante fala, seria 500 megabytes. Ele está dando 200 e poucos megabytes, 229 megabytes, é isso? Se for isso, você tem que ver se ele está instalado na porta certa. A porta certa para instalar SSD é SATA 3. A porta SATA 3, ela tem mais velocidade do que a 2 e do que a 1, tá bom? Pode ser isso. O Reinaldo Batista indica um modelo de memória RAM de 8 GB boa. Então, tem assim, a memória, tem as memórias da Kingston que são boas, Corsair, tem mais qual? Vou dar três marcas: Kingston, Corsair e a Data. São excelentes marcas aí, tá bom? E a questão da memória também tem aí a frequência dela, tá? A frequência dela é importante, tem que ver a frequência dela. Tem memórias que, por exemplo, tem a frequência maior, 3.000 MHz. A minha, por exemplo, é 3.000 MHz. Só que aí você tem que ver também no BIOS, você tem que entrar na configuração do BIOS e ver se o XMP está ativado para que ela possa trabalhar em frequência maior, entendeu? Porque geralmente fica setado na frequência normal. Aí você tem que ver. Depois eu posso até fazer um vídeo específico sobre isso aí. Ednilson Ribeiro. Ednilson Ribeiro, que é patrocinador, membro aqui também do canal, ele botou que: ah, Leonardo, depois dessa nova atualização, percebi que ficou mais lento a inicialização. No meu caso, é HD. Então, Ednilson, você tem que ver. Deixa eu compartilhar aqui a minha tela. Agora voltou a ficar verde aí o OBS, ó. Negócio é sério. Deixa eu compartilhar a tela aqui para eu mostrar. Você tem que ver isso aqui, ó. Botão direito do mouse na barra de tarefas, gerenciador de tarefas. Aí aqui, ó, você vai vir aqui, ó, inicializar. Verifica se, porque depois da atualização, verifica se tem muita coisa aqui habilitado. Isso aqui vai deixar o teu Windows, se tiver um monte de programa aqui, principalmente você que está usando HD, tiver um monte de programa aqui habilitado para iniciar junto com Windows, vai deixar a inicialização lenta. Então, o que você tem que fazer? Você tem que desabilitar. Eu até tenho dois aqui, ó, mas a minha máquina é muito boa, eu nem sinto, tá? Mas assim, o certo mesmo é você usar aqui tudo desabilitado. Tudo desabilitado. E vai funcionar o programa? Vai. Quando você abrir, ele vai funcionar normalmente. Geralmente, o que deixa a inicialização lenta é isso aqui. Certo? E outra coisa também, o Ednilson, você tem que ver, se não for isso aí, se você já usa tudo desabilitado, tal, direitinho, aí você tem que ver, porque quando você faz atualização de uma versão para outra, pode dar bug, pode ficar zoada. Então, o que você tem que fazer? Você tem que voltar para a versão anterior e tentar atualizar de novo para ver se vai ficar legal, ou então partir para uma formatação, uma instalação limpa. Aí resolve esse problema, tá? Porque não é normal ficar lento depois de atualizar, não. Aí o Adriano também perguntou a mesma coisa. Mesma coisa que eu respondi pro Ednilson, tá, Adriano?
Ó, o Raul Capudo, ele perguntou quais são as peças que ajudam a ter um desempenho melhor nos jogos. Cara, a peça primordial para você ter desempenho em jogo é placa de vídeo. Quanto melhor for essa placa de vídeo, mais desempenho você vai ter. Outra peça também que ajuda bastante a questão de desempenho é memória RAM e o processador. São os três principais aí. Né? A memória RAM, hoje em dia, entenda bem o que eu vou falar. Tem jogo que roda, você vai rodar com 4 GB, mas hoje em dia o aconselhável é no mínimo 8 GB. Para você que quer um computador para jogos. Lógico que tem várias pessoas que tem computador com 4 GB que roda opção de jogo. É verdade, roda. Mas se você puder, bota no mínimo 8. Entendeu? E o processador também, ele ajuda muito, né? É que nem você, vamos supor, você muitas vezes você tem um processador fraco, bota uma placa de vídeo muito boa, vai dar gargalo. Você não vai ter o desempenho total, entendeu? Então tem que casar essa aí. Mas são essas três peças aí. Ó, o Daniel Santana 014. Tem um PC que tem a placa-mãe que é single channel. Tem que habilitar alguma coisa? Não. Não tem que habilitar, não. É, single channel, ele trabalha com um canal só, né? No caso, aí quer dizer, o bom é a dual, né? Você trabalhar em dois. Geralmente, vamos supor, você tem a placa-mãe lá, ela tem dual channel, o que que acontece? Ela tem 4 slots de memória, então você tem que botar sempre para ela trabalhar em dual, né? Em dual channel, você tem que botar o primeiro slot no primeiro ali, né, no primeiro módulo, no primeiro slot, e o segundo no terceiro slot. Não pode botar um do lado do outro, não. Quando você vai trabalhar com dois módulos, quando você vai trabalhar com 4 módulos, aí você pode botar, preencher tudo ali direitinho, que ela vai trabalhar, né, segue a cor direitinho ali, que ela vai trabalhar aí em dual channel, que é bem mais rápido. A não ser, pelo que ele está falando aqui, a placa dele ela não é dual channel, é um só, então não tem muito o que fazer, não, tá? Ó, o Arthur Henrique está falando aqui, o Windows 10 2009, né, que é a 20H2, versão home, rodando de boa no Celeron, ó, no Celeron, hein, tá vendo? 1.1 GHz. Eu estava até falando na live de segunda-feira passada. O Windows fala, né, a Microsoft afirma que processadores de acho que é de 1.1 GHz para cima, né, no mínimo 1 GHz dá a conta do recado. E ele está com dual core que está rodando de boa, tá vendo? Aí, Arthur, se tu colocar um SSD, vai ficar melhor ainda, cara. Não sei, de repente ele já tem SSD, por isso que tá rodando de boa. Depois tu fala aí, Arthur. Ó, o Matheus Gonçalves, ele botou Ryzen 5 3500X ou Intel 9400F. Cara, eu gosto mais dos processadores da Intel. Tá? Eu iria do Intel 5, eu iria. Agora, questão de custo-benefício, os processadores da AMD são mais baratos do que o da Intel. E são bons processadores também, essa linha Ryzen está muito boa. É que eu gosto dos processadores da Intel, tá? É por isso que eu indico sempre Intel. Mas assim, se a pessoa quiser fazer um custo-benefício, aí é melhor partir para o Ryzen. Ah, o Vádio Monteiro aí, boa noite, querido. Vádio também é membro patrocinador aí do canal. Miller Senra. Passar sistema operacional do HD para SSD, dá certo? Dá. Chama-se clonagem. Aí você clona o sistema operacional. Tudo aquilo que está dentro do HD passa para o SSD.
Funciona? Funciona. Tá bom? Mais alguma pergunta, pessoal? Ó, o Cleverson Santos tem o Core 2 Duo T9300, roda direitinho, porém coloquei um SSD e agora ficou top, muito mais veloz. Beleza, obrigado por compartilhar, Cleverson. É aquilo que eu falei, pessoal, SSD, né, mesmo em processadores mais antigos, em máquinas mais antigas, ele dá um gás muito bom. O Jarbas, se colocar um SSD, dá uma velocidade, né? É isso? Isso, dá velocidade sim, Jarbas. Velocidade iniciar, velocidade para você gerenciar, fazer as coisas no Windows é bem mais rápido, tá bom? Eu creio que, de repente, até umas 10 vezes mais rápido, sem exagerar. O Derek Day... Meu GPDIT não abre. Qual versão do Windows que você está, o Derek? Que se for a versão Home ou Home Sango Language, ela não abre mesmo o GPDIT. Aí você tem que fazer um procedimento para poder ativar o GPDIT, tá? O GPDIT ele abre normalmente na versão Pro do Windows e na Enterprise também. Vai na pesquisa aí do canal e coloca GPDIT lá na pesquisa, que tem vídeo eu mostrando como você faz para ativar o GPDIT. Marcelo Ramos, como saber se um notebook pode colocar SSD? Pode colocar, cara, é porque o HD ele tá lá na porta SATA, tá? Quer dizer, o HD tá aonde está conectado lá no notebook, ali dá para conectar também o SSD. Inclusive até o tamanho é o mesmo do HD, né, no caso para notebook, e o SSD também não vai ter grande complicação, não. Valdinei Alves, qual a sua opinião processador FX, FX, né, 8300 e placa-mãe da ASUS, M5? É uma configuração assim bem de entrada, né, cara? Esse processador, os processadores da AMD da série FX, eles são bem inferiores ao Ryzen, mas é um processador que dá para você rodar aí, dá para você rodar alguns jogos, sim, entendeu? A placa-mãe aqui eu não conheço, essa placa de vídeo aqui também é uma placa também que você vai conseguir rodar alguma coisa, tem coisa que você não vai conseguir rodar, mas é só diminuir a qualidade que você consegue rodar aí tranquilo. Mas assim, não é uma configuração assim que eu aconselharia para você montar, entendeu? Frederico Campanaro, que time você torce? Eu torço pro Botafogo, cara. Tá braba a situação. O Silachon, ele botou, o que você indica para um melhor desempenho, para que não seja caro? i3-3240, 4 GB de RAM. Então, o problema aqui do i3, cara, o que que acontece? O i3 é um processador bem de entrada, entendeu? E aqui no caso aqui, esse 3240 é um processador aí de terceira geração, se eu não me engano. Então, quer dizer, já estamos acho que na décima geração. Então, complicado. É que nem a pessoa quando pergunta assim, Leonardo, o que que eu faço? Eu quero comprar um processador i7.
Eu tenho um processador i7 da segunda geração e tenho um processador i5 da nona geração. Qual que eu compro? Compro i5, nona geração, tecnologias mais avançadas. Ele vai te dar mais desempenho do que esse i7 lá da geração passada, entendeu? Então, o negócio de geração conta e conta muito, tá, meus queridos? O chat aqui eu acho que não tá em tempo real para mim, gente. Ele tá muito lento. O YouTube tinha que consertar isso. Às vezes o que eu tô vendo aqui não é o que você tá vendo aí do outro lado. O negócio é sério. O Alisson Tutorial botou, ó, o FX 8300 roda muitos jogos ainda, mas faz um esforço e começa do Ryzen 5 para frente. É isso aí, né? Com certeza é um processador muito melhor do que o FX. Ele vai dar para você jogar? Vai dar, mas passou, né? Já era. Gente, então é isso aí, gente. Ao projeto Sandro Games. Um abraço aí, Sandros. Sandro. Então é isso aí, meus queridos. Eu vou ficando por aqui, tá? Aí qualquer outra dúvida você deixa aí nos comentários. Eu vou fazer aí pra semana agora. Vai ter vídeos aí amanhã, depois. Tudo ao vivo, 9 horas. Mas lives curtas, tá bom? É essa live de segunda que eu tiro pra interagir um pouco com vocês. E segunda-feira que vem eu vou trazer convidado aqui pra gente, aí a gente vai tirar, eu ia tirar hoje, mas segunda-feira que vem a gente vai ter um convidado aqui ou dois convidados, né? A gente vai tirar mais para poder tirar mais tempo para responder vocês, tá bom? Eu agradeço aí a presença de todos vocês que ficaram ao vivo aí comigo até o prezado momento. Lembrando que tudo que eu falei na live tá gravado, é só você que chegou agora na live. É só você assistir de novo, tá tudo no início mostrando aí os produtos, os programas, estão todos aí na descrição, veja tudo, tem os vídeos também para você ver todos os passo a passo. E chegou um superchat aqui, deixa eu ver aqui quem foi. Luan Henrique, obrigado pela ajuda. Ele botou em PCs tops, o SSD só faz diferença na execução de games. Na verdade, Luan, o SSD ele não faz assim diferença na questão na execução de games. Ele só ajuda no load do game, entendeu? No carregamento. Em desempenho não vai alterar em nada, tá bom? Agora, mesmo em máquinas parrudas, se a pessoa tem HD e troca para SSD, ela vai sentir diferença assim, porque você pode ter um computador com processador muito bom, placa de vídeo boa, enfim. Bastante memória RAM, mas se você tem HD, a tua máquina está sendo gargalada por esse, tá tendo um gargalo aí por causa desse HD. Então, quando você troca, você vai sentir também uma grande diferença, mesmo com a máquina nova, tá bom? E obrigado aí pela ajuda. Alô? Então é isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus e, como de costume, nos encontramos amanhã ao vivo, 9 horas da noite. Eu te aguardo aqui. Um abraço.